Oi, gente, vocês já viram aí a foto com as ferramentas? Eu não sei o nome dos alicates, você sabe? O nome dos alicates? Alicate de corte. Cadê? Alicate de corte. Aí, fala mostrando. Que alicate é esse? Isso aqui é alicate universal. Ah, e esse? Alicate de corte. Tá? Eu usava esse, mas é muito difícil, que esse aqui é para tirar taco do sapato. Então, é o alicate Corte. de corte. Aí você tem que pegar aqui o rebite e vamos ver como é que faz. Desfocou. Outro agora. Ele desfocou na hora que. Essa parte é a lateral da calça, tá? Que a gente vai ter que abrir aqui no cós. E eu vou ter que passar a reta aqui. Então, o ilhós ele atrapalha muito. Mesmo que você vai entrar, seja que você vai entrar bastante, tem que tirar o ilhós, porque senão pode quebrar a máquina. Vira do avesso. Tenta enfiar por baixo do ilhós. Pronto. Assim não machuca. Depois eu gravo o áudio por cima. Não machuca o tecido. Pode ir. Desfocando muito. E a claridade. Olha o dedo, hein? Tomar cuidado com o dedo nesse momento. Não é melhor pôr pelo avesso, não, Jorge? Que é pelo ilhós, a parte interna? Isso aí. É que depende muito do ilhós também, né? Pode virar do outro lado. Gente, uma dica interessante. Tudo que eu faço da cliente, que eu tiro da calça, que eu tiro da alcinha que eu vou apertar, ela pediu para tirar essa parte aqui, ó, da calça, tudo isso, os rebites, tudo isso eu boto dentro de um saquinho e eu devolvo para a cliente, tá? Cortou a bainha, pega aquela parte da bainha e dá para a cliente, não fica. A não ser que ela fale, não, pode ficar, não vou fazer nada, mas devolva para a cliente. Isso é ético, tá? Deixa essa dica aí para vocês. Bom, gente, vou falar um pouquinho aqui da calça, tá? A calça, a minha cliente, ela emagreceu 40 quilos. E eu peguei a calça assim que vai me dar mais trabalho, né? Que rasgou aqui. E eu vou fazer aqui uma costura manual. Falei para ela que eu não tenho certeza se isso vai trazer segurança. Eu vou costurar aqui primeiro na extremidade, né? E vou fazer uma costura, vamos dizer assim, customizada. Então, quando a gente vai fazer geralmente o aperto do cós, as costureiras elas fazem pences, né? Aqui entra na lateral e não adianta muito. No caso dela, ela emagreceu muito. Então, não adianta você entrar só aqui na lateral, apertar,
porque isso vai, não vai resolver e pode entortar e dar aqui o famoso bigode. Então, o que que eu vou fazer? Já desmanchei, tá? Você desmancha na parte superior do cós e na parte inferior. E eu vou entrar aqui na lateral, tomando o cuidado para o bolso não ficar muito estreito. Eu medi a cintura exatamente aonde para a calça. Eu medi o quadril dela e eu vou ver até onde que eu posso entrar aqui na lateral e também vou entrar na entreperna, mesmo que isso tenha que retirar essa parte aqui do pês-ponto, porque tá muito grande nela. E ela falou, pode apertar porque eu vou perder mais peso. Ela não fez bariátrica, foi reeducação alimentar, né? Eu achei muito bacana isso da parte dela. E aí eu vou primeiro, vou desmanchar mais, né? Eu vou tirar essa linha de pês-ponto, mais ou menos até aqui. E aqui eu vou tirar também até aqui. Dependendo da situação, eu tenho que tirar o passante, tá? E aí eu vou primeiro entrar. Vou fazendo, vou medindo, vou fazendo, vou medindo. E depois que eu ver que ficou uma medida boa, tanto aqui nas laterais quanto na entrepernas, aí eu vou cortar o cós, vou fechar, né, que vocês vão ver essa etapa, essa parte externa com a parte externa, a parte interna com a parte interna e rebater aqui, colocando novamente na calça. Então, para que não haja o bigode, você precisa estreitar o cós e a lateral dessa maneira. Basicamente, vai ser sempre assim. Tira o rebite, estreita a lateral, depois você mede na cliente, depois que deu certo, aí você vai e finaliza no cós. Não deixem margem de costura de 1 centímetro, deixa de pelo menos 2, caso ela engorde, né? E caso arrebente aí a costura, tá bom, gente? Então, é isso aí. Agora, eu vou ter que tirar também esse rebite aqui, que acabou não tirando. E eu vou ter que estreitar, tomando cuidado para não ficar muito pequenininho esse bolso aqui, tá bom? Então, vamos para a parte da costura. Bom, gente, vou falar um pouquinho aqui da calça, tá? A calça, a minha cliente, ela emagreceu 40 quilos. E eu peguei a calça assim que vai me dar mais trabalho, né? Que rasgou aqui. E eu vou fazer aqui uma costura manual. Falei pra ela que eu não tenho certeza se isso vai trazer segurança. Eu vou costurar aqui primeiro na extremidade, né? E vou fazer uma costura, vamos dizer assim, customizada. Então, quando a gente vai fazer, geralmente, o aperto do cós, as costureiras, elas fazem pences, né? Aqui, entra na lateral e não adianta muito. No caso dela, ela emagreceu muito. Então, não adianta você entrar só aqui na lateral, apertar, porque isso vai, não vai resolver e pode entortar e dar aqui o famoso bigode. Então, o que que eu vou fazer? Já desmanchei, tá? Você desmancha na parte superior do cós e na parte inferior. E eu vou entrar aqui na lateral, tomando o cuidado para o bolso não ficar muito estreito. Eu medi a cintura exatamente aonde para a calça. Eu medi o quadril dela e eu vou ver até onde que eu posso entrar aqui na lateral. E também vou entrar na entreperna, mesmo que isso tenha que retirar essa parte aqui do pês-ponto, porque tá muito grande nela. E ela falou, pode apertar porque eu vou perder mais peso. Ela não fez bariátrica, foi reeducação alimentar, né? Eu achei muito bacana isso da parte dela. E aí, eu vou primeiro, vou desmanchar mais, né? Eu vou tirar essa linha de pês-ponto, mais ou menos até aqui. E aqui eu vou tirar também até aqui. Dependendo da situação, eu tenho que tirar o passante, tá? E aí, eu vou primeiro entrar. Vou fazendo, vou medindo, vou fazendo, vou medindo. E depois que eu ver que ficou uma medida boa, tanto aqui nas laterais quanto na entrepernas, aí eu vou cortar o cós,
vou fechar, né, que vocês vão ver essa etapa, essa parte externa com a parte externa, a parte interna com a parte interna e rebater aqui, colocando novamente na calça. Então, para que não haja o bigode, você precisa estreitar o cós e a lateral dessa maneira. Basicamente, vai ser sempre assim, tira o rebite, estreita a lateral, depois você mede na cliente, depois que deu certo, aí você vai e finaliza no cós. Não deixe margem de costura de 1 centímetro, deixa de pelo menos 2, caso ela engorde, né? E caso arrebente aí a costura, tá bom, gente? Então é isso aí, agora eu vou ter que tirar também esse rebite aqui, que acabou não tirando. E eu vou ter que estreitar tomando cuidado para não ficar muito pequenininho esse bolso aqui, tá bom? Gente, vamos lá. Sobre os cálculos, né? O quadril da minha cliente é de 90... A cintura baixa dela, perdão, é de 97. E o quadril de 110, tá? 97... 97 dividido por 4... dá 24,25. E 110 dividido por 4 dá 27,5. Por que que eu preciso disso? Porque é o limite que eu posso ir, apesar de eu ter feito cálculo com folga, tá? E eu também tenho o limite de entrar. É, a linha da cintura baixa fica uma média de uns 20 centímetros abaixo, mas é plus size, então eu tô colocando para 25. E aqui a linha do gancho geralmente fica 6 centímetros acima da linha do gancho. Então se for parar para analisar, fica mais ou menos nessa média aqui, tá? Então a linha aqui da cintura, olhando pelo cálculo, a parte da frente, ela é mais estreita que a parte das costas, tá? Então, tem que também avaliar isso. Então, daqui pra cá, do centro frente, né, pra lateral, na cintura, eu tenho que ter a medida de 24,25. Então, o meio fica aqui, ó, aonde tá o zíper, tá? É aqui, 24,25. Eu vou botar 24,5. Ê, barulho! E eu marquei aqui, tá? Sendo que eu tenho que diminuir 1 centímetro, né, em cada 1/4 e acrescentar 1 centímetro nas costas. Ou seja, vem aqueles cálculos loucos. Frente igual a 24,25 menos 1, que é igual a 23,25. E costas, 24,25 mais 1. Eu tô falando de 1/4 aqui e 1/4 aqui, tá? Ou seja, eu tô mexendo com 4 centímetros. Igual a 25,25. Isso aqui é pra cintura. E o quadril, que eu tenho 110, eu tenho 27,5, que é menos 1 na frente, então 26,5, e nas costas 27,5 mais 1. Igual a 28,5, tá? Isso aqui é uma média, porque agora eu vou ver quanto que tem de verdade aqui na frente e nas costas para ver a diferença, ó. Daqui da lateral até aqui o zíper tem 28 centímetros. Vou botar para não esquecer. 1/4, frente, 28 centímetros na cintura. Nas costas eu tenho... Do centro, aonde que é o centro? Aqui no meio do pesponto, ó. Bem aqui. Tá? No meio do pesponto. Ó.
eu tenho 28 e meio. Então, deu mais ou menos meio centímetro, tá? Então, eu posso usar esse cálculo aí. Ok, já marquei aqui, tanto no cós, quanto na bermuda, aonde que eu vou entrar, né? Eu vou entrar aqui, ó, e vou marcar também aqui na linha do quadril. Botando do lado do avesso, né? Que eu vou estar costurando do lado do avesso. Eu vou ter que desmanchar mais um pouquinho aqui, né? Quando eu for fechar. E aí, eu vou usar esse raciocínio aqui. Porque automaticamente, eu vou distribuir isso aqui usando a própria costura. Mas eu fiz o cálculo para vocês entenderem, tá bom? Eu tenho que ver o acabamento aqui, como é que é, para manter esse raciocínio. Então, eu vou costurar usando uma curva aqui e respeitar também a medida das coxas dela, tá? Depois que eu fizer isso, passo overlock e nós vamos para a parte do cós, tá bom? Então, primeiro eu vou passar uma reta, tá? E depois eu vou passar overlock. Gente, então, essa bermuda aqui, ela é um pouco diferente. Primeiro é passada reta, primeiro é passado overlock separado. E depois é passado a reta, tá? Que geralmente a gente passa a reta e overlock tudo junto, mas essa é separada e eu vou respeitar isso, porque o acabamento depois ele fica dessa maneira aqui para fora e eu quero manter esse padrão. Então eu desmanchei para poder pegar, né, uma reta mais precisa, olha, para não apertar muito. E aí, aqui não tem jeito, porque é um peixe-ponto muito... Não, pretinha, agora não. Sai, pretinha, sai. Oh, meu Deus. Então, eu vou respeitar, né, essa costura. Ó, tá vendo que é grudado aqui, ó? Eu vou ter que retirar esse... É o ponto mosca, né? Só que tirar sem rasgar é meio perigoso. Ó. Ponto mosca tem que ser pontinho por pontinho pra sair. Isso aqui, gente, eu vou descartar. Mas pra poder fazer a marcação, eu preciso separar. Ai, os cachorros estão tão quietinhos. Só tem uma aqui querendo ficar me lambendo. Ai. Vou acelerar essa parte. Pronto. O que eu tô querendo dizer aqui, ó? Isso aqui vai ficar assim. É só pra poder marcar perfeito que eu quero. Só por isso, ó. Apesar do outro lado não ter desdobrado, esse eu desdobrei. E eu vou conseguir me guiar por esse. Ó. Aí eu vou passar a costura nessa reta aqui, tá? Sendo que eu achei que ficou muito largo em relação à margem de costura aqui anterior. Ficou com 4 centímetros, olha. Eu acho que ficou muito grande, eu vou colocar com 3, tá? Aí, o que eu vou fazer? Eu vou colocar com 3 aqui. O limite é de 2, mas eu vou colocar com 3. E na entreperna, eu vou entrar aqui, ó, jogando essa costura, né, pra cá, pra poder aumentar as costas, né? E vou passar uma reta exatamente aqui, pra poder entrar, né, tirar isso daqui, tá? Então, eu vou jogar mais ou menos aqui, ó, pra poder eu cortar aqui e passar o overlock, tá? Então, eu vou tirar 3 aqui e 1 aqui. Não pode apertar só de um lado, senão entorta. E tem que tomar cuidado para não ficar muito apertada aqui na coxa dela. Entendeu? Então, essa vai ser o contrário. Primeiro, vou passar o overlock e depois a reta e vou fazer o acabamento. E depois, nós vamos para o cós.
Eu tô aqui na maçaneta da gaveta, né, mano? Ah, galera, o Spock é muito safado, né? Ele fica escondido ali, ó. Já tá vindo um cara, Spock, vai cair, vai, vai. Eu vi um cara aí, cara, cuidado. Cadê? Não, tá chegando aí na gaveta aí, mano. Só ele vai focar, velho, ele vai focar. Depois eu vou cortar aqui. Deixa eu aumentar a minha distância, velho. Eu vou me bater, já vou me bater. Pode ir, mano. Eu vou ficar quietinho aqui. Se alguma coisa grave se apertar, eu já uso a minha velocidade e pulo pro próximo ali. Porque esse pulo eu tô sentindo que eu não vou conseguir fazer, não. Se eu tiver sem velocidade, eu tenho muito pro ventilador, velho. O ventilador é um lugar tão bonito de ficar. Aí o cara tá vindo, vem o... Aí já peguei o apete, eu tô indo na cura, o apete. Pode vir, tá. Vou chamar ele. Quem chega ali, já pode dar GG. As calças que são muito largas... Ó, eu venho estreitando até a boca. Desmanchei a bainha. E vou também fazendo a entreperna. A costura aqui, vou passar só um centímetrozinho. Tá? E tirei a bainha. Só que essa tem peixe ponto, ó. Essa é bem lá. Bem lá. Diferente das outras. Agora eu vou ver aonde que tá batendo aqui, ó. E vejo aonde que eu tenho que fechar isso aqui. Mais ou menos aqui, ó. Desse lado. E desse lado aqui. Marquei. Vou passar o overlock aqui. Mas eu não vou tirar muito, porque se ela quiser afrouxar um pouquinho, então vou colocar uma margem aqui de 1,5 cm, mais ou menos. Né? Vou cortar aqui depois. E vou mostrar esses detalhes pra vocês. Agora que nós passamos aqui,
Eu já tenho aqui essa marcação, né? E eu sei que eu tenho uma distância de um cós para o outro de 5,5 cm. Vou fazer um corte aqui no meio desses dois, tá? Fiz um corte e eu vou colocar a mesma distância que está aqui, eu vou colocar aqui. E depois eu acerto isso. Ó, aqui tem 3 cm. Eu vou colocar 3 aqui também, acompanhando o corte. No final dá tudo certo. O importante é que tem que encaixar. Fiz o corte. Aí eu vou colocar aqui uma margem de costura razoável, ó. Tirar esse excesso. Mesma coisa eu vou fazer desse lado de cá. Aqui tem 2,5, deixa eu marcar direitinho. 2,5 e 2,5. Eu sei que eu tenho que passar a costura aqui em cima, tá? Eu vou marcar dos dois lados, claro. Mas eu deixo uma margem de costura um pouquinho maior, porque se precisar alargar, né? E aí eu junto essa parte nessa parte, ó. O máximo que puder. Coloco atravessado. Só que eu tenho que pensar como que eu vou colocar na máquina. Então, eu vou colocar vindo daqui. Então, eu vou vir de cima. Só que eu tô sentindo que tem que soltar um pouquinho mais essa costura, ó. Pra eu ter mais facilidade. Eu vou dar uma... uma soltada aqui. Só que aqui tem, ó... esse passante. Provavelmente eu vou ter que tirar esse passante, senão eu não consigo costurar depois. Aí, ó, pensando aqui na costura, ó, ó, exatamente aqui eu vou marcar, ó, bem aqui. É a mesma coisa aqui embaixo. Esse giz não marca direito, dá até agonia. Aí, eu vou dar um beijinho neles aqui, ó. Pronto, marquei. Vou colocar assim o alfinete. Desse jeito. Mesma coisa eu vou fazer aqui embaixo. Aqui em cima, perdão. Vou beijar aqui, ó. E... marco aqui, tá? Só que aquele problema que a gente marca do lado direito, esquece que tem que costurar do lado avesso. Olha só isso, eu erro também. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou marcar do lado do avesso, aonde tá aqui, ó. Vou botar um alfinete que fica mais fácil. Exatamente aqui que eu tenho que costurar. Ai, furei o dedo. Toda hora. E quando eu vou espremer o limão é que eu percebo. Então, aqui. Ai. Esse alfinete já era, ó. Eu jogo fora o alfinete com ponta amassada, enferrujada. Até perigoso pegar tétano. Marquei. Agora eu vou marcar aqui. Desse lado. Vou marcar igual. O que eu percebi é que é interessante, ainda mais que tem elastano, que o cós esteja tipo uns 5 milímetros menor, porque quando a gente vai costurando ele vai dando prega. Então tem que tomar um certo cuidado, entendeu? Desse lado de cá. Vou fazer diferente para não furar o dedo. Coloco aqui. E marco aqui. E
Mesma coisa aqui. Oi. Não tá gravando? Tô. Pode falar? Fala. Eu tiro o áudio. Que vai fazer com o almoço? É, carne seca com abóbora. Bota a carne seca na pressão. Aí depois que a gente refoga com cebola e tal, e a abóbora. Mesma coisa do lado de cá. Quem foi que comeu? O quê? Quem foi que comeu isso daqui? O que, que é isso? É um monte. Cadê? Do biquinho da Fernanda. Ah, não. Dizer que era do. Da pata. Da bota do cachorro. É, tá jogado? Não, tá fazendo a sacola. Ah, então não sei como é que saiu, não. É, eu sei. Mesmo. Quem? Hoje ela já deu uma surtadinha já. Então aqui. Ó. Isso você vai fazer em todos. Beijo aqui. São coisas que dá trabalho mesmo, tá, gente? Pra fazer um negócio bem bonitinho. Dá trabalho, tá? Ó, pego aonde eu marquei e beijo. Pronto. Marco o alfinete atravessado. Que aí, quando eu for passar a máquina aqui, eu posso passar direto sem tirar o alfinete. Aqui eu vou seguir o raciocínio, né? Aliso o tecido e ele já vai se ajustando, tá? Agora a gente vai passar uma reta aqui. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. E na hora de encaixar eu vou filmar, tá? Mas eu não vou filmar passando a reta aqui não. Senão vai ficar muito demorado. Então, gente, já fechei aqui o cós de um lado. E do outro, perfeitinho, ó. O encontro, fazendo daquele jeito que eu falei. Tá? Agora eu vou encaixar. Eu tô fazendo tudo sozinha aqui e meu espaço para filmar aqui na máquina tá meio ruim. Eu vou encaixar aqui, ó. Tá? Passar o peixe ponto aqui. Se você tiver dificuldade, faz um alinhavo para ficar bem certinho, tá? Abre as costuras. O ideal é passar, é que não dá para filmar e não tem necessidade. Dá uma passada para sentar a costura, né? Aí alfineta ou alinhava. Ó. E aí abre as costuras, passa e faz isso aqui, ó. Abre, vira. Pronto. E com a agulha 16 nesse momento, tá? Ó. Encaixa aqui tudinho. Depois eu mostro pronto pra vocês. E todas elas vocês vão fazer desse jeito, tá bom? Lembrando que eu ainda vou fazer o outro lado. E a entreperna, tá? Vou fazer um pouquinho da entreperna pra diminuir o gancho, porque ela emagreceu muito. Caso ela queira, eu tiro um pouquinho. Mas eu vou cortar isso aqui, porque para não ficar grosseiro assim na hora de passar no overlock, eu vou tirar isso aqui depois de costurar. Porque eu vou colocar essa parte para trás ou para frente, aí você que sabe, né? Muda um pouquinho. E costuro, depois corto, porque se eu separar antes, eu posso perder aqui a costura certinha do centro. Tirar as linhas, né? Não pode esquecer. E é isso aí, ó. Tá, gente? Então, esse conserto aqui, ele custa, em média, se você for só estreitar a lateral, tirar rebite, fazer recós, em média de R$20. Como ela tinha muita calça, eu coloquei 15. Às vezes, quando você vai fazer isso, você tem que refazer bainha. Se for fazer estreitamento de lateral, estreitamento de entreperna, retirada do cós e bainha, aí fica uns R$25, tá? Mas se for uma calça, se for duas, três, quatro, o trabalho é o mesmo, mas para garantir aí, né, o serviço,
Entendeu? Deixa eu mostrar do lado direito como é que tá ficando. Ó. Aí você tem que explicar, vou tirar o rebite, vai perder o peixe ponto. Eu vou tentar fazer um peixe ponto parecido. Eu vou tirar essa preguinha aqui ainda, ó, que tá me incomodando essa preguinha aqui. Entendeu? Vai explicar que não vai ficar desse jeito mais, que você vai colocar a linha de peixe ponto, mas vai ser comum, não vai ter a trança. Tudo isso você tem que explicar para sua cliente. Se tirar, né, o passante aqui, você bota novamente, passa reta aqui várias vezes, tá, gente? Então é isso aí. Depois eu vou mostrar tudo prontinho, mas passando aqui o peixe ponto, finalizamos, tá? Finalizamos o acabamento, tá bom? Prontinha, ó, essa é a parte externa, essa é a parte interna, tá tudo preso, aconteceu aqui um acidente, ó, ó, aí eu vou desmanchar, vou prender aqui com alinhavo primeiro, porque ele escorregou, acontece, tá? Aqui tá preso, isso aqui acontece esse encontro, porque aqui é a trança com a reta, que é totalmente diferente, né? Vou acertar isso daqui, queria mostrar pra vocês o que pode acontecer, vocês sabem que eu mato a cobra e mostro o pau, mas olha lá, o lado externo tá bem feitinho, ó, se ela colocar um cinto ainda não dá nem pra perceber, mas olha o encontro, que é muito importante isso, aquelas marcações, tá, gente? Então, o trabalho é praticamente esse pra todas as vezes que vocês forem apertar. Tem gente que pega, faz uma pence aqui atrás, pá, pum. Eu não gosto. Prefiro ter esse trabalho todo e valer a pena, porque o que, que elas falam? Ah, é só um negocinho aqui. Não é só. Se você ficar apertando aqui, apertando aqui, apertando aqui, vai dar bigode. Tem que estreitar a lateral, tá? Então é isso. Tá bom, gente? Dica aí bacana. Aqui eu vou desmanchar e vou resolver isso aqui. Não entregue assim pra cliente. Tá beleza? E essa daqui foi a segunda, porque a primeira foi a preta. E é bom demais quando a pessoa fala assim, ah, eu quero mais, só que eu não vou pegar mais não, meu Deus do céu, é muito trabalhoso. Agora eu vou fazer também essa parte aqui tudinho. Beijos pra vocês, espero que vocês tenham gostado aqui desse aulão de conserto de calça.